A todas que estão até agora aqui com a gente falando sobre a mulher, mas vou agradecer a nossa secretária que mais uma vez nos recebe aqui em Barueri, a Fabi, que é representando a nossa primeira dama de Barueri, também sou apaixonada por a cidade desde 2016, quando vocês nos receberam. Aqui foi lançada a segunda versão da nossa, do meu sonho de fazer uma comunicação afirmativa, de fazer uma comunicação positiva, de fazer uma comunicação que valorizasse o trabalho e a diversidade. E o trabalho com o lucro, sim, porque a gente vive uma sociedade capitalista, mas com responsabilidade social. Em especial, a minha amiga, a doutora Luciana. Vocês devem ter visto aí a advogada. Gente, ó, não sou advogada, tá? Eu sou bacharel em direito, mas eu fugi do jornalismo assim que eu acabei o curso. Já me apaixonei, eu percebi que a minha MPB, cara, secretária, seria mais poderosa em termos de ajudar a sociedade do que a minha OAB. Infelizmente, durante o próprio curso de Direito, eu achei que o Direito não seria tão útil quanto eu seria dentro do jornalismo. São 42 anos, mãe da Ellen e da Fernanda, e ser mãe é um dos títulos que eu mais honro ter. Um outro título que eu também honro, meu orgulho ter, que é como vocês vão entender o porquê, é de vendedora profissional, esse mais recente. Essa profissão que muitas pessoas desprestigiam, né, que se ouve no Brasil, algumas profissões, essa é minha luta de 22 anos, secretária. É, aqui, se a gente não for médico, advogado, dentista, a gente não é ninguém. Que história é essa? Então, a pessoa que trabalha limpando a minha casa, ela não é uma profissional, ela não é alguém, ela não merece respeito. Então, a pessoa que está abrindo a porta aqui para a gente, que é segurança e não é profissional, ela não merece respeito. Os nossos policiais civis não merecem respeito? Merecem. Se tem alguém errado na polícia, me tire ele. Mas por causa desse que está agindo ruim, a gente não pode mudar toda uma corporação. Então, eu fiquei pensando, o que dividir com vocês? Quem vai regindo assim, loira, alta, magra, né? Fala assim, essa mulher tem tudo para dar certo. Mas essa Alice também não foi sempre assim. Aos 4 anos de idade, o mal entrou na minha casa, e eu digo mal, porque eu acredito em um Deus, eu acredito consequentemente no demônio, acredito no bem e acredito no mal. Então, você queria que no museu da Bíblia, né? Eu sou estudiosa da Bíblia, né? Profundamente, adoro na teologia, e eu acredito no bem e no mal, e o mal entrou na minha casa. Então, nem vou culpar o meu pai, só quem pode julgar não é Deus, mas aos 4 anos de idade ele nos deixava. E uma separação, ela é muito dura a qualquer momento da vida. Mas naquela época, quando meu pai e me separaram, a mulher era extremamente discriminada, ainda que ela não tivesse feito nada para aquela separação. Então, quando meu marido deixava uma mulher, a gente ia brincar, por exemplo, no prédio, doutora, eu morava na Coab1, em Arcaumi, periferia da Zona Leste, do centro da cidade de São Paulo, as pessoas falavam assim, sobe! Sobe, Giane! Imagina, Giane, Luciana, Fabi, Eliana, Dani, vocês vão brincar com a filha da separada? Que história é essa? Minha mãe ia fazer crediário, e aí ela baixava a cor para falar para ela, qual o seu estado civil? Separada. Até hoje, minha mãe tem dificuldade de falar sobre isso. Se só isso não bastasse, eu não me aprofundar muito nesse detalhe, porque eu tenho um pouco de dificuldade de falar sobre isso, eu fui abusada sexualmente dos 4 aos 8 anos de idade. Ainda é uma questão difícil de falar. Hoje, o abuso que eu sofri é considerado um estupro. Não houve uma penetração, não houve uma violência, mas houve aquelas brincadeiras que a doutora estava me explicando agora há pouco. Na verdade, houve uma violência. Houve uma violência muito grande, né? Não houve, né? Uma coisa física que a gente pudesse provar mais novo. E uma coisa que eu demorei um tempo para perceber, quando eu desconfiei, consegui sair e tal. Mas quando eu vim para falar das histórias tristes, eu quis dizer para vocês um pouquinho do passado, é importante que a gente também fale desses eventos, quando vê assim, ah, ela é bacharel em direito, ela é jornalista, pós-graduação de comunicação, tem curso disso, daquilo, daquilo. Hoje, uma empreendedora já há 6 anos empreendendo, em uma agência de notícia que foi feita com zero de verba, né, doutora Luciana? Muito sonho, muita parceria, mas que tinha essa meta de fazer comunicação afirmativa, vai falar que tudo foi fácil. Eu odiava a escola, secretária. Porque com todos esses problemas, eu não conseguia andar para a escola. A escola não conseguia perceber, e a escola, até a doutora não pode ficar com a doutora. Eu tenho meus primos cônjuges consumidos, então eu tenho um estudo da fala desse.
longe nessa fase da infância, voltou todos esses traumas, eu comecei a repensar tudo isso, porque nessa fase empresarial, o cidadão masculino que eu vou vender meu produto, aí acha que vende bicho. O que vocês acham, Alice? A gente vende bicho? Agradeço mais uma vez a presença de vocês e eu quero dizer que vocês são.